Ali fica a Feira Livre. Tem um centro de artesanato ali. Posto de gasolina. A gasolina tá custando R$5,52 aqui. Olha, pratos executivos a partir de R$25,90. Então vamos descer aqui e mostrar esse mar lindo para vocês. Então vamos entrar aqui nesse mar maravilhoso. Mostrar para vocês aqui mais de perto essa água incrível. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. E hoje o vídeo vai ser aqui de Tamandaré, no litoral sul do estado de Pernambuco. Então eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho do centro da cidade, né? Saindo aqui da entrada, de onde tem um letreiro. Vou passar ali no centro e depois eu vou seguir até a praia. Hoje que é dia 14 de abril de 2023. Pegando um pouquinho de vento de frente aqui. Eu espero que o vento não atrapalhe muito. Mas vamos seguindo, vocês vão vir comigo hoje em Tamandaré. Quem tá longe mata saudades. Você que não conhece vai conhecendo. Então Tamandaré é uma cidade, como eu já falei, que fica aqui no litoral sul do estado de Pernambuco. Tem praias belíssimas. Praias com aquele mar de águas mornas, cristalinas e com azul incrível, né? A cidade aqui também tem o seu comércio, que eu vou passar lá para mostrar. Tem várias pousadas, restaurantes bacanas. Aqui fica o acesso a uma das praias, que é a Praia de Boca da Barra. É um dos acessos, né? Então o acesso principal é por ali. Praia essa onde eu já filmei outras oportunidades. Mas hoje eu quero ir em direção à Praia de Tamandaré. Logo depois Praia das Campas. Mas primeiro vamos passando aqui pela cidade. Oi! Vamos passando aqui pela cidade para mostrar a vocês a área urbana, um pouquinho da área urbana. É claro que Tamandaré é uma cidade até que meio esticada, né? Até maior do que essas outras aqui do litoral, como São José, como Maragogi, por exemplo, que é tudo próximo aqui. Então a cidade começa de Boca da Barra e vai até Praia dos Carneiros. E aqui é a entrada principal. Então a gente vai se aproximando do centro da cidade. Eu nos últimos vídeos mostrei somente a praia, mas hoje eu quero mostrar para vocês aí o centro de Tamandaré. Então meu povo, o acesso é fácil, né? Como eu sempre falo, áreas urbanas que tem praias é muito fácil de chegar à beira-mar, né? São várias ruas que dão na praia. Pessoal que vem com ônibus de excursão, com van também, é muito fácil para acessar Tamandaré. Tem lugares aí específicos, né, para parar os ônibus, que eu já mostrei em outros vídeos. Praia do Forte recebe muita gente. Então aqui, ó, eu vou virar à esquerda logo mais na frente. A gente já chegou no comércio, já chegou no centro da cidade. Mas na frente eu vou virar à esquerda ali para mostrar a vocês um pouco do centro. Depois a gente parte em direção à praia. As lotéricas aqui. Então aqui é só virar o centro para mostrar onde ficam aí as maiores lojas aqui da cidade e supermercados também, né? Ainda bem que aqui saímos mais da rota do vento. Não atrapalha tanto. Aqui fica a agência dos Correios de Tamandaré. Aqui à noite também tem muita coisa para se fazer, como pizzarias, restaurantes. É muito bacana para quem se hospeda por aqui e quer vir aproveitar um pouquinho da noite, né? Então aqui tem estruturas que funcionam durante a noite também. Aqui tem farmácias, supermercados. O centro da cidade aqui, pelo menos essa rua principal aqui, tá asfaltada, né? Ali fica a Feira Livre. Tem um centro de artesanato ali. Tá fechado agora no momento, mas ele funciona. Uma Feira Livre bem bacana para quem gosta, né? Mercado Madureira. Tem bastante depósito de bebida.
Então essa é a avenida principal aqui do centro de Tamandaré. Sei que é daqui, tá longe, vai matando saudades também aí, vendo um pouquinho da cidade, né? Aqui é o Bradesco. Não sei se é a agência ou... Mas acho que ali é a agência. Banco do Brasil. Essa praça aqui é bem bacana, ó. Tem pista de skate, tem quadra, poliesportiva. Então, comércio legal aqui, né? Várias e várias lojas. Restaurantes também, tem restaurantes legais que funcionam aqui. Tanto durante o dia, quanto durante a noite, né? Ali na frente tem a esquina do Chef, que eu sempre recomendo. É, eles fecham às quartas-feiras, mas outros dias da semana funcionam. A última vez que eu passei lá, não faz muito tempo, né? O self-service custava aí R$18. Então, um preço bem bacana. Comida é boa. Tem pratos à la carte também. Pratos que servem até duas pessoas, né? Você sai bem satisfeito. Por um preço praticamente metade do que custa em muitas praias por aí. Capim-bambu. É um centro bem bacana, né? Pra quem vai ficar hospedado por aqui. Aqui na cidade ou em Carneiros e quer dar uma voltinha por aqui. Muito legal, loja do Boticário. Vocês vão vendo aí. A igreja de São Pedro é moderna, né? Que lá na beira da praia tem a antiga, que vamos passar lá. Aqui é o restaurante esquina do Chef. Muito bacana. Então é desse jeito, estamos chegando ali. Chegando ali na frente, eu vou em direção ao mar pra vocês verem como é que está aqui hoje, né? Nessa sexta-feira, dia 14 de abril de 2023. Então são lojinhas e variadas aí, né? Muito bacana. Além de eu mostrar o centro assim para o pessoal matar saudades, para o turista que tem dúvida, né, se o que é que vai encontrar chegando na cidade. Aí vai tirando suas dúvidas por aqui. Eu vou seguir um pouquinho mais pelo centro, mas depois a gente ia em direção ao mar. Estamos na época aí onde é baixa temporada, né? E as praias ficam aí com poucas pessoas, fica bem tranquilo. Então sem muita muvuca, né? Daí eu vou mostrar pra vocês. Então eu vou dar uma pequena pausa ali na frente e a gente vai voltar da beira-mar, né? Aí num pedaço do vídeo na cidade, um pedaço do vídeo lá na beira da praia. Mostrar mais um pouquinho aqui do centro. Armazém de construção. Aqui no centro também tem posto de gasolina. A gasolina tá custando R$5,52 aqui. Que é uma saída para a rodovia, né? Tem que ir para Carneiros. Vai seguir em frente também, vai por aqui, dá para sair na Praia das Campas. Então, pessoal, vou dar uma pausa aqui e já volto com a imagem lá da beira-mar da Praia de Tamandaré, que fica para esse lado aqui, ó. É só pegar uma rua ali e já vou sair lá na Praia de Tamandaré. Então segue, pessoal, o vídeo aí. Saindo agora na avenida, né, que dá acesso aqui aos quiosques de Tamandaré. Aqui vem da rodovia direto, né? Eu entrei à esquerda para pegar o centro, como vocês viram. Que vem direto, sai aqui por essa avenida. Vamos seguir para o norte. É, saindo ali na Praia de Tamandaré, né? E já fica aqui por trás. E tem alguns investimentos de alto padrão aqui na área, né? Passei por um bem maior ali atrás. E Tamandaré está crescendo muito, chegando muita estrutura por aqui. O mar tá bem ali na frente. Eu já vou mostrar pra vocês. Vou mostrar primeiro esse trecho aqui onde tem os quiosques. Aqui tem aí muitos quiosques aí com comidas, bebidas. Estrutura de praia bacana. Vocês já vão vendo esse mar maravilhoso de Tamandaré logo ali na frente. Aqui tem chuveirões, né? O pessoal do quiosque. Tem lugar pra você estacionar seu carro. Tem um rapaz que cuida dos carros aí, né? Ele deve cobrar uns R$10. Então aqui, ó, tem almoço, aquela peixada deliciosa, café da manhã. São vários quiosques, petisco, drinks, vários tipos de bebida.
Tá uma estrutura bem bacana. Vocês vão vendo aí, ó. Funcionando aí o ano todo, né? Como eu falei, ó, mais empreendimentos por aqui. São muitos empreendimentos aqui em Tamandaré. Tamandaré tá crescendo muito mesmo. Então é bem bacana, né? Isso traz aí desenvolvimento para a cidade. Olha, pratos executivos a partir de R$25,90. Então, negócio por aqui tem um preço bacana, né? Vocês vão vendo aí. Tem um restaurante, mas não funciona mais não. Tem novo endereço, né? Então eu vou descer aqui na frente para mostrar a praia a vocês, né? Um pouquinho da praia, depois a gente vai em direção à próxima, que é a Praia das Campas. Passando por aqui, vou mostrar os quiosques a vocês. Que funciona um estacionamento, custa 15 o dia todo, né? Das 8 às 17, mas tá fechado agora, mas só funciona mais final de semana, né? Construção antiga. Aqui na frente é a igreja de São José de Botas. A igreja antiga beira-mar. Temos essa igreja aí, tem a outra lá na Praia das Campas e tem a dos Carneiros. São três igrejas aí à beira-mar em Tamandaré. Então vamos descer aqui e mostrar esse mar lindo pra vocês. Esse mar de Tamandaré é incrível. Então segue o vídeo aí. Então pessoal, tem algumas nuvens, né, ainda fechando o sol, mas o mar aqui é lindo demais. Apesar das chuvas, a cor continua bonita, né? Claro que ele é bem mais bonito do que está agora, mas está incrível, incrível demais. Então vocês vão vendo aí, ó. Para lá nós temos a Praia do Forte, Praia do Pontal do Lira, tem Praia de Boca da Barra, as Praias de Barreiros, São José da Coroa Grande, Maragogi, fica tudo para esse lado aí. Por esse lado de cá a gente tem Praia das Campas, temos também a Praia dos Carneiros, Porto de Galinhas, tudo para esse lado aqui, ó. Então eu vou pedalar aqui pela beira-mar, mas na frente eu vou pôr o pé na água, é claro, para falar da temperatura da água para vocês. Mas tá com uma cor bonita demais. Tamandaré é sensacional, pessoal. E da cidade do Litoral Sul, já falei e repito. Se eu tivesse condições, eu moraria por aqui. A vontade é de morar à beira-mar, né? É incrível. Ali tem o Hotel Coral Beach Resort. Eu sempre falo dele, que eu acho tão bonita essa estrutura. É, eu acho bonito demais. Eu vou até subir ali pra mostrar a vocês. Deixa eu dar uma pausa aqui. Eu vou mostrar esse aqui, hotel, ó, ali, Coral Beach Resort de Tamandaré, né? Estrutura muito bacana aqui. A beira-mar de Tamandaré, em frente a esse mar maravilhoso. Eu acho muito bonito essa estrutura desse hotel aqui, ó. E é bem localizado, como vocês vão vendo. Vou mostrar aqui pela brecha. Então vocês viram mais ou menos aí, é bem legal, vocês puderem pesquisar aí na internet, vão ver várias fotos, né? Da estrutura do pessoal. Aqui a vegetação de restinga bem preservada aqui na frente. Vamos voltar aí na praia e continuar mostrando mais um pouquinho da praia pra vocês. Vamos até ali na frente, na Praia das Campas. Olha só que mar maravilhoso, pessoal. Porque já tá à tarde aqui. Claro, quando o sol vai baixando, tem algumas nuvens ali atrás, ó. Vou mostrar pra vocês na frente do sol. Então, o sol não tá 100%, porque se tivesse, vocês iriam ver que é azul bacana, né? Apesar das chuvas, mas aqui fica bem distante dos rios e o mar não se contamina tão rápido aqui. Então, fica muito bonito aí. A maior parte do ano, vocês vindo aí em Tamandaré, vão encontrar um mar bonito. Isso aqui é o bacana, né? E é sempre que eu venho aqui, é uma vontade de ter uma casa por aqui, de morar por aqui, que é muito bacana, pessoal. Pensa numa cidade que eu gosto. Lindo demais, lindo demais. O mar tá com uma cor maravilhosa. Então a gente vai só seguindo, né? Passando do riachinho aqui, vamos chegando na Praia das Campas. A incrível Praia das Campas. Deixa eu dar uma pausa aqui pra atravessar o riachinho. Tem que levantar a bike, senão acaba com as peças da bichinha. E a gente já volta. Seguindo nosso vídeo aqui, mostrar pra vocês aqui a Praia das Campas. Olha que mar lindo, meu povo. Mal tanto de sargaço aqui, hein? Dessa vez o mar colocou muito sargaço pra fora. Olha só o tanto. Mas a maré é morta, que o mar fica sem força de puxar de volta. Aí em alguns pontos da praia acumula bastante. Fiz até uma enquete no Instagram perguntando se as pessoas se incomodavam com o sargaço. Pelo menos quase 70% das pessoas disseram que se incomodava.
Geralmente, como eu já expliquei, nessas praias que não são de tombo, né, que você tem aí a areia mais plana, é muito mais fácil o sargaço se acumular, né, porque as ondas não tem tanta força para arrastá-los de volta quando a maré é baixa. Mas tá bonita a cor da água por aqui, hein? E continua quente, pessoal. Aqui continua quente. Tá muito bacana para curtir o mar, quem tá chegando esses dias aí. O dia até começou meio nublado, passou uma chuvinha de leve, pelo menos lá em Barreiros. Estava em casa mais cedo, né? Mas foi embora a chuva. Olha que céu maravilhoso. Que azul incrível. Então tá sensacional hoje, hein? Olha a cor dessa água, pessoal. Que maravilha. Isso é Tamandaré, hein? Praia das Campas. Então, como aqui tem muito investimento, né? Ali uma placa também, em breve lançamento aí. Mais outra obra. São flats aí, apartamentos que eles vão construindo. Ou um e dois quartos. Ou até mais, né? Estrutura bacana de beira de praia, aquelas estruturas modernas, bem legais. Então, pra quem quer vir morar por aqui, né? Muita chance agora. Claro, né? Quem tem grana. Mas hoje aí, tudo tão facilitado pra quem quer comprar. Pois que financia aí, as parcelas saem aí mais em conta, né? Pras pessoas. Então vocês vão vendo aí, ó, pessoal. Como eu falei, ali na frente eu vou parar e eu vou pôr o pé na água. Vamos ver a temperatura, né? Se tá a temperatura ambiente, se tá mais quente. Se está fria. Fria é muito difícil, hein? A água por aqui ser fria ou gelada tá bem difícil. Então vamos entrar aqui nesse mar maravilhoso. Mostrar pra vocês aqui mais de perto essa água incrível. A água tá boa, hein? Ela tá na temperatura ambiente, nada de fria. Embora tem muito sargaço logo no começo aqui, encheu meu pé de sargaço. Eita, danos. Agora tem que limpar aqui. Aí o que acontece? Tá bem bonita a cor da água. Temperatura da água aqui tá a temperatura ambiente, né? Muito boa. Deve estar fazendo uns 30 graus hoje, 29, 30 graus. Nem olhei a temperatura. Tô sem internet aqui pra ver, mas tá bacana aí a temperatura. Ótima pra se tomar banho, né? E com esse azul bonito que tá por aqui, tá maravilhoso. Então, vamos seguir, pessoal, um pouquinho mais para o norte, um pouquinho mais para lá. Ali na frente tá a igreja de São Pedro. Vou passar ali. E depois eu vou seguir até um pouquinho depois do resort Bahia Branca. Lá na frente, Praia dos Carneiros, né? Bem aqui no centro do vídeo, ó. Praia dos Carneiros. Então é isso, meu povo. Segue o vídeo aí. Ali atrás, né? Em frente ao o Coral Beach, eu encontrei um casal. Amigos do canal aí, inscritos lá da Argentina, estão aqui hospedados em Tamandaré, estão aproveitando, né? E daqui de Tamandaré já visitaram Maragogi, Japaratinga, vão visitar Carneiros. Então sensacional, eles amaram aqui, né, essas praias de Tamandaré, Japaratinga. Essa época do ano tudo bem calminho, né, bem tranquilo. Aí você vem na praia aqui, é a praia praticamente sua. Aí, ó, essa faixa de areia enorme para você curtir. É uma maravilha, né? E vamos seguindo, pessoal. Vamos seguindo. Apresentando para vocês aí esse paraíso chamado Tamandaré. Se você vem para a região procurando um lugar para se hospedar, vale a pena ficar por aqui. Que tem hospedagens bacanas com preço legal. Pelo que elas oferecem. Esse mar maravilhoso. E repetindo, né? A maior parte do ano o mar aqui fica com a cor bonita, hein? Isso aqui é o diferencial de Tamandaré. Tem algumas praias, por exemplo, como as praias de Barreiros, qualquer chuva mais forte que suja o rio, as praias já ficam diferentes. Mas aqui é bacana demais. Aqui tá a igreja de São Pedro. É um ícone aqui da Praia das Campas. Tem acesso fácil ali por trás para quem vem de carro. Inclusive a igreja está aberta, estão organizando alguma coisa ali. Então vai vendo aí, pessoal. Já filmei Praia das Campas aí com a maré bem baixinha. E dá para acessar Recife a pé. Fazer aquela observação com o snorkel, né? A máscara. Aqui também tem os passeios, as piscinas naturais. Você consegue aluguel de lanche. Inclusive aqui tem uma marina.
Eles alugam lancha. E você tem tantos passeios quanto o aluguel, assim, pra você ficar aí, né, o dia todo, né, é o marinheiro. Ficar o dia todo com você. Aqui tem um condomínio, né, com os flats bem bacanas. Então, várias casas aqui. Lindíssimas, né? Lindíssimas. Tem a beira-mar aqui das campas. Então, como eu estava falando, né, o pessoal aluga aí a lancha, aí vai com o marinheiro, passa o dia todo, bem bacana. Muito legal. Aqui em frente aqui fica os arrecifes, a maré agora no nível que está a gente não consegue ver direito, mas é muito bacana, eu já fiz vídeo aí, mostrando inclusive os peixinhos embaixo d'água. Então são várias casas aqui, algumas de alto padrão aí, né, todas muito bonitas. Aqui em Tamandaré tem muita casa para alugar por temporada. Encontra também aluguel anual, né? Aqui em Tamandaré você encontra também aluguel anual bacana aí, para quem quer morar por aqui. Então, ó, casa para alugar anualmente, casa para alugar por temporada, casa para vender, empreendimentos aí, né, vendendo os fretes e tal, loteamento, tudo isso você encontra por aqui. Usadas bacanas. Tem flats aí para alugar por temporada lindíssimos, né? E esse mar sensacional, pessoal. Gastronomia aqui também é muito boa. Quiosque legal esse daqui, ó. Muito bom esse quiosque. Então vai vendo aí, ó. Que mar lindíssimo, né? Sensacional, meu povo. Sensacional. Então se você não conhece Praia das Campas, eu aconselho, vem visitar. Você não vai se arrepender. Todo mundo que viu o vídeo no canal, que veio aqui nas campas, achou isso aqui paradisíaco, lindo demais. Esse mar azul aqui é sensacional. Aqui fica o quiosque pé da amêndoa. Olha só, o mar cavou bastante aqui, hein? Tava até vendo uma reportagem esses dias. Na verdade foi hoje que eu vi, né? Ou foi ontem à noite, nem tô lembrado. Sobre essa questão do avanço do mar. Tem um país aí que está acontecendo isso. Então, é muito da ação do homem, né? Muito da ação do homem, muita construção próximo do mar, né? A questão dos arrecifes serem degradados. Aí vai causando esse tipo de problema. Enquanto eu estava falando com vocês, a bateria da GoPro descarregou, mas vamos continuar. Então aqui está o Resort Bahia Branca. Muito bacana aí. Se vocês verem, as diárias também são bem legais. Aí, ó, o pessoal aproveitando o banho de mar, né? Olha só que água, pessoal. Olha que mar maravilhoso. Então é isso, esse é o nosso vídeo de hoje aqui de Campas. Também passamos ali na cidade, passamos na Praia Tamandaré. Incrível demais. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Espero ter ajudado em alguma coisa. E fica a minha dica aí, vem visitar Tamandaré, hein? Vale muito a pena. Agradeço demais a presença de vocês. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Valeu!